Bem-vinda. Obrigada. Tu chamas-te? Constança, Maria Constança. Maria Constança, já ganhaste. Obrigada. Ficar para a próxima fase, ficas de certeza, porque já tens aqui três candidatos. O que é que está a olhar, menina? O que é que foi? Não posso falar com os outros rapazes. Ouvir. Ai. É um respeito muito grande. Está bem. Vou passar ali para a ponta. O Miquel adiantou-se, mas eu digo já que ele é um bocadinho precipitado. Esta rapariga. Não, deixa-me, já, não, agora deixa-me já falar. Um Olá, Constança, tudo Olá, bem? Olá, tudo bem. Estás comigo? Estás Olha, com deixa Deus. Já obrigado por teres vindo. Ai, palminho! Eu não sei se tu viste, mas eu fui o primeiro a carregar. Eu reparei. Eu estava a olhar para eles e eles não estavam convencidos. Eu sinceramente gostei muito de ouvir. Gosto do teu timbre e tu tens muita atitude em palco. Depois de te ver, ainda fiquei mais convencido. Se tu aceitares, teria muito gosto em ter-te na minha equipa. Obrigada. Eu gosto muito de rock. Acho que já se percebeu. E gostava muito de ter na minha equipa para podermos, não literalmente, mas metaforicamente, partir isto tudo. Pode ser? Pode ser. Não carreguei no botão, talvez por eu... por eu gostar muito dessa música. E havia uma parte que eu estava à espera, principalmente aquela... E estava à espera de... E era exatamente nesta parte que estavas a falhar. Mas fico feliz que vais estar aqui no programa. Okay. Com qualquer um deles estás bem servida e boa sorte. Obrigada. Boa sorte, amor. Como sabes, a decisão é tua. Nós não ficamos chateados. Damos-te aqui alguns segundos, entre meia hora, quarto hora, podes ir lá fora, dar uma voltinha e pensar bem. Isto vai mudar de certeza a tua vida, portanto, não tens responsabilidade nenhuma, portanto, pensa bem no que vais fazer. Ok. Já sei lindamente quem é que vou escolher. É uma pessoa com quem eu me identifico e penso que posso aprender imenso com essa pessoa. E essa pessoa é a Marisa. Vamos lá! Parabéns, parabéns.